Mais uma opção de crédito pessoal aqui para você. Eu vou falar para você hoje um site bem legal que tem opção de crédito, empréstimo, créditos inteligente. Você consegue entrar aqui, fazer simulação, todos os detalhes eu vou te mostrar aqui agora. Quer saber tudo isso? É só você assistir esse vídeo comigo até o final. Mas antes, aproveita e se inscreva aqui no canal, ative o sininho das notificações para você não perder nada. Sua inscrição é muito importante pois todo dia tem vídeo novo no canal e se você se inscrever você vai ser notificado. Gente, vou começar falando para você, ó, é esse site aqui do Via Certa. Esse site aqui, ele é bem legal, ó. Tem muitas opções legais de crédito, ó, Taxas a partir de 1,74 ao mês, crédito rápido na sua mão e pagamento em até 24 vezes. Gente, esse site aqui, ó, a vantagem dele é o seguinte, ó. Ou empréstimo no mercado é a taxa média de 6,1% e tarifas a partir de 100 reais, Já aqui no Crédito Inteligente, taxa personalizada conforme o seu histórico. A partir de 1,74. Então, você vê que tem uma diferença muito grande de taxa. E geralmente, quando você está precisando de empréstimo, você nem preocupa com taxa. Você quer ver se vai ser aprovado ou não. Aqui mesmo no canal, muitas pessoas comentam aqui manda mensagem no Instagram para mim lá querendo um empréstimo, independente do juro que quer que aprove logo. E eu, é isso que eu falo, pessoal. Se você puder escolher uma taxa menor, é mais vantajoso, pois você vai pagar bem menos juros. Descendo aqui embaixo, ó, tem todas as informações no site, Quitar as dívidas, conquistar casa própria, cobrir o imprevisto. Nossas soluções te ajudam a conquistar seus objetivos há mais de 50 anos, ajudando as pessoas a realizar seus projetos. Aqui do lado fala: ó, a gente sabe o valor do crédito para você. Tem opção de dúvidas frequentes também, ó. Como funciona o um empréstimo na via certa? Você aperta aqui, ó, já aparece, ó. Você informa seus dados para a realização de uma proposta. É feita uma análise dos seus dados e assim é avaliada a melhor linha de crédito e o valor aprovado. Após a confirmação do cliente, o contrato é assinado e o valor é transferido. Quais documentos eu preciso para solicitar o crédito pessoal? Ó, a documentação necessária é CPF, marca aí, ó, RG, um comprovante de endereço, tá bom? E um comprovante de renda e bancário. Então, pode ser um extrato bancário, tá bom? Uma carteira de trabalho ou um oleriste, isso também é necessário, tá bom? Em algumas linhas de crédito, essa documentação pode variar de acordo com o perfil. Então, vai depender do perfil de cada pessoa. Se você tem um score mais baixo, pode ser que pede mais coisas para você. Se você tem é, um score muito bom, pode ser que nem peça comprovante de renda. Vai variar de acordo com cada perfil. E aqui na via certa, pessoal, nesse site aqui mesmo, ó, tem o telefone deles para você estar tá entrando em contato aqui no site. ó. Tem o 0800, tem o, a central de cobrança e negociação, tem o WhatsApp deles, a ouvidoria. O número vai estar tá aqui, se quiser tirar um print aí da tela para você marcar o número, já tira um print, tá bom? Tem aqui a, o regulamento do site, todas as informações aqui embaixo. Aqui embaixo vai ter o CNPJ da empresa. Eu já pesquisei o CNPJ, o CNPJ está ativo. Já fui lá no Reclame Aqui. Possui uma nota boa no Reclame Aqui. Então é um site que passa credibilidade, passa confiança. Para você estar tá fazendo a simulação, como eu já disse, você vai ter que apertar aqui, ó. Faça uma simulação. E depois que você apertou aqui, ó, vai pedir para você preencher esses dados aqui, ó. Para fazer a diferença na sua vida, queremos achar o melhor oferta de crédito para o seu perfil. Preencha o formulário para receber uma proposta personalizada. Então, para você saber detalhes de crédito, valores de juros, preencha aqui o CPF, nome completo, data de nascimento, celular. Tem a opção aqui da política de privacidade. Se você quiser ler, só apertar aqui no link em cima, concordar com os termos acima e enviar a informação. Apenas feito isso, eles vão analisar seu crédito. Se tiver é, opção de empréstimo, eles vão estar entrando em contato com você para te passar a proposta. Tá? Como que faz para você chegar nesse site até aqui? É bem simples chegar no site até aqui. Ó. Você vai no Google, pode ser o Google do computador ou do celular. E lá no Google, você vai escrever apenas via certa empréstimo. Só isso. Via certa empréstimo. Escreveu via certa empréstimo? Aperta ENTER. Apertou Enter, ó. Tem esse primeiro link aqui, que ele é anúncio. Pode ser que já vai direto. Eu não gosto muito de apertar em anúncio assim, ó que às vezes é direcionado para outro link, tá bom? É, eu prefiro ir no site oficial, descendo um pouquinho para baixo aqui, ó. Aparece a opção, ó. Via certa bank. Vai ser essa opção aqui, ó. Você aperta nessa opção. E por aqui, pessoal, vai carregar as informações, ó já vai aparecer o site inicial que a gente estava e olha aqui para você ver ó. você escolhe qual valor que você precisa ó tem 500 reais tem mil reais tem mil e quinhentos reais mil ou você coloca outro valor você coloca outro valor aqui por exemplo e você escolhe qual valor que você quer exemplo aqui ó vinte mil reais tá bom coloquei vinte mil reais deixa eu tirar um zero aqui que foi para 200. 20 mil reais eu coloco continuar. E aqui ó, eu coloco qual o valor de parcela, a quantidade de parcela que eu prefiro. Tem a opção de colocar em até 36 vezes. Se eu colocar aqui, por exemplo, em 36 vezes, vai pedir para me preencher aquele formulário que eu preenchi aquela hora. E depois que eu preencher esse formulário, eu coloco concordo com os termos acima. E envie informações. Enviei informações, eles vão analisar o meu crédito, analisar meu pedido, que é um valor alto de 20 mil reais, quantidade de parcela, vai analisar meu CPF, meu score. Se aprovado, eles vão entrar em contato comigo para estar tá transferindo esse dinheiro para minha conta. Esse foi mais um vídeo do canal. Pessoal, o que você achou do site da Via Certa? Será que vale a pena entrar aqui nesse site e solicitar o seu crédito pessoal? Se vale a pena, não perca tempo. Já vem aqui agora, já solicite, comente aqui embaixo se você vai tentar solicitar esse empréstimo. É muito importante seu comentário. Por aqui a gente consegue bater um papo, trocar uma ideia melhor. E através do seu comentário, pode sair vídeo novo no canal. Um grande abraço, fique com Deus. Aqui na tela vou deixar mais vídeo falando de empréstimo para você. Não precisa sair do canal. Tá? Tchau, tchau, e com certeza eu te espero no próximo vídeo.